Quer ver, ó? Tô molhadinha. Você não vai postar isso. Eu vou. Ai, para! Ai, porra! Eu e o Fernandes perdemos os amigos dele. Tá tocando Olha a Onda. Eu quero pegar. Olha tá do clubinho, né? Eu quero muito beijar alguém. Olhou o seu pezinho. Olhou tá do clubinho, né? Balança pra lá, balança pra cá. Sacudindo o tremeu, quero separar. Balança pra lá. Gente, a gente parou aqui. O que a gente tá fazendo isso? A gente parou porque nossos amigos estão comprando bebida e porque o Fernando é um fraco. Eu não sou fraco, eu sou velho e minhas perninhas estão cansadas. Me dá 20 minutos sentado que eu faço mais 3 blocos. O bloco não tá nem na metade. A metade aí já andou já, que eu tô em pé já tem 3 horas. Amigo, ó, não, começa aqui. Lá vamos nós. A gente ainda não pegou ninguém. Você, não vou fazer. Você ainda não mamou ninguém no Não, vou fazer também. Tá? Você ainda... Tem 3 banheiros químicos, os 3 devem estar ocupados com uma maçã. Ah, foda-se, vai atrás da árvore. Tá, Fernandes, Tá, ó. assim, não, falta, tem que acontecer ainda, não aconteceu nada. Não vai acontecer. Vai sim. Da sua parte. Da pode- sua, você vai. Meu, cacete, minha. Arranja alguém pra você mamar. Não atrás vou daquela lá, árvore ninguém. agora. Não vou, Vai. não quero. Quer sim. Eu, que palhaçada. Você quer. Olha só, tô lindo, velho. Vai mamar alguém também. Nossa, tanta gente vai ver isso aqui. 2 pessoas. Você... Que isso? Você tá des- Amigo, desprezando o meu primeiro, projetinho? Nunca vi que você... nem sabia que você tinha um canal. Como não? Se eu posso, então quer dizer que você faz bem assim nos meus stories, seu puto. Você posta? Amigo, vê seus stories sempre, só que seus stories são, tipo, depressão no seu quarto, adoro a iluminação do seu quarto. Obrigado, obrigado. Depressão no seu quarto, tô vendo desenho no projetor e música MPB que você não escuta de verdade. Não, eu com uma escuto assim, praia. vai tomar no seu cu. Aham. Pera, filmei isso é bom de filmar. Pegou barulhinho, pegou barulhinho. Agora subir aqui eu vou mijar. Vem aqui no meio. Passa, neguinho. A galera tá molhada. Mas enfim, gente, é isso. Só essa parte que é 2 minutos, olha só. Mais carnaval. Depois sou eu. Antes eu queria ele, era muito bombado, agora ele emagreceu pra caralho. Será que é craque?
ele antes era melhor, agora ele tá feio. Ah, não, amigo, não tá tão não. Amigo, acho que tá. Não, nossa, ele tem uma barriga de mar. Não gostei. Eu não vi. Por que você põe um negócio tão grande? A blusa tá muito larga. Vamos ir. Eu achei ele pequeno ainda. Eles estão lá dentro ainda, Fernandes? Eu não vou ficar em pé porra, na frente da distribuidora. Amigo, não, a gente vai embora agora. Ei,